Esta aqui é a nossa primeira parada, aqui na BR, saindo de Boa Vista. Já com a parada agora e saindo, vão dar 2 horas de viagem. Eu devo ter ficado aqui uns 15 minutos. E aqui na cidade de Iracema, tem esse local bem na BR, que está aqui do lado. Ponto do Pão de Queijo, onde param todas as vans, partem vans, carros, todo mundo dá uma paradinha aqui. É como se não fizesse a viagem, se não parar aqui. É um local bem antigo, muito histórico, e todo mundo de Roraima conhece essa parada aqui. Aí é carro chegando, carro saindo, e aquela caminhonete ali acabou de passar, é na BR. Então nós vamos tomar a BR agora. Eu vou filmar porque tem uma parada, uma placa, umas placas com várias cidades apontando, e é interessante essa placa pela distância das cidades. A cidade de Iracema fica da BR para lá, para esse lado que está sendo filmado. Ali, pelo que eu estou vendo, é um pequeno cemitério. E aqui as cidades, né? Que eu queria apontar. Então, aqui nós estamos na BR 174, em direção ao sul do Brasil, em direção a Manaus. E lá nós vamos atravessar o Rio Amazonas, se Deus quiser. E aqui estão as cidades mais próximas: Novo Paraíso, 164 quilômetros; Rorainópolis, 198 quilômetros; Manaus, 666 quilômetros. E vamos embora na BR-174, na direção sul de Roraima, na direção sul do Brasil. Essa próxima parada agora vai ser já em Novo Paraíso, em Rorainópolis. Rorainópolis, a próxima parada. Agora são 10 horas da manhã, faltam 2 minutos para as 11 horas, para as 10 horas da manhã. Tá cedo ainda. Dá para ainda a gente fazer uma boa caminhada na BR-174.
direção ao sul do Brasil, ao sul de Roraima, belo estado brasileiro. Poucos brasileiros conhecem, né, devido à distância do centro-oeste, devido à maior distância ainda do sul do Brasil, mas uma terra maravilhosa. Calor, muito calor, é um dos fatores limitantes de várias pessoas não se estabelecerem aqui, voltarem para seus lugares, porque é difícil de se adaptar ao calor e ao sol. É uma radiação diferente aqui, né? Acima da linha do Equador, né? Então, até a próxima.